E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, é o seguinte, estamos aqui para conferir o início de gameplay do jogo Gears Tactics. Recebi o game diretamente da equipe de Xbox Brasil, eles me enviaram o game em adiantado, gratuitamente. Agradeço aí o suporte da equipe de Xbox Brasil ao canal. E o Gears Tactics faz, obviamente, parte da franquia Gears of War. Só que é um jogo que tem uma pegada bem diferente, que é o que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo aqui. Então, eu vou jogar o game pela primeira vez com vocês. É um jogo pra PC, a gente tá com os gráficos tudo no Ultra. Vou rodar numa RTX 2080 Ti, NVIDIA, GeForce. E vamos nessa, abrir um novo jogo. Uma nova campanha. Tanto faz o espaço aqui. Vou jogar no mouse e teclado. Será que eu coloco experiente ou intermediário? Intermediário. Para jogadores que gostam de um desafio, esta é a dificuldade recomendada para a sua primeira campanha. Eu vou nesse aqui, eu só queria ver o que é o modo herói. Modo herói não possibilitará reiniciar missões ou voltar caso cometa erros. Eu não vou ativar isso aqui. Vamos no modo intermediário, então. Ato 1, capítulo 1, 0 hora. E olha, dá pra causar dano às nossas próprias unidades com fogo amigo. Eu vou tomar cuidado com isso, hein? Vamos aí. Após anos de uma guerra sem fim, a humanidade finalmente havia encontrado paz. Até o dia da emergência. Quando um novo e monstruoso inimigo, sombrio e selvagem, emergiu das profundezas e deixou nosso mundo em ruínas. Nossas perdas foram grandes. Nossa determinação é ainda maior. Amigos tirusianos, hoje, a coalizão dos governos ordenados contra-ataca. Essas malditas bestas, esses locustes, não avançarão mais. Eu, presidente Prescott, autorizei um ataque planetário completo do nosso arsenal de armas do Martelo da Lua. Sob meu comando, a Cederó posicionou barcos na toda a cidade principal para matar. A coalizão é grata pelo seu sacrifício. Nos perdoe. Esse é o único. Se anima, soldado. Se consegue sobreviver às merdas do Prescott, sobrevive a qualquer coisa. Ele tá torrando o mundo todo para matar os grupos, sargento. Será que eu vou ver eles de novo? Eu não sei. Procurando abrigo? Chega aí, vai. Junte-se a nós. É melhor atender, hein? Dias. Ordens especiais, sargento. Vá ao escritório do General Beckett no centro de informações para buscar um documento confidencial. Responda. Não, você errou o Gear. Eu só comando a oficina. Você tem suas ordens. Controle desligando. O gráfico tá bonito pra caramba aqui na cutscene, hein? Deixa eu adivinhar. Você também vem junto. Bom, já que insiste. A trilha sonora tá bem legal também. Dublagem, fantástico que tá em português. Eu sabia que o game ia tá legendado. Dublado mantém o padrão aí de Xbox. Bem legal. Eu tô rodando o game em 1440p, 60fps, tá, galera? Deixei o V-Sync ligado pra ficar mais bonito de vocês assistirem o vídeo aqui. Acho que vamos ter que seguir a pé. O 6C tá logo ali.
Acho que vai ter uma batalha estilo tutorial agora. É o que o meu sentido gamer diz. Drone Hammer Burst. Soldados à distância, usa cobertura e habilidades defensivas. Ok. Enfrentá-lo-ei. Turno do inimigo, então. Tropas do Kust na área. Drones, estão vendo eles. Vamos ver como que tá o gameplay do jogo. É um jogo tático. Câmera. Controle a câmera com WASD ou movendo o cursor até a borda da tela. Gire com Q e E. Beleza? Confirmo. Procura cobertura, Dias. Você esqueceu como luta na oficina? É, deve ser. Beleza, então a gente vai movimentar até a cobertura. E aí a gente pode... A gente confirma, será? Beleza. Tô com o drone na linha de mira, iniciando ataque. Então a gente vai mirar pra atacar. Chance de acerto 100%, com 55% de chance de crítico, vai dar 230 de dano ou 460. Vamos confirmar. Não foi crítico, mas foi letal. Alvo abatido. Tem mais um por perto. Ok, a gente pode mirar no outro. 12% de chance de acerto. A gente vai insistir, será? Vamos, né? Errou. Droga, o Grub tá escondido. Temos que flanquear. Entendido. Indo pra posição. Então a gente vai flanquear. Vai gastar 2 pontos de 3 que a gente tem disponível pra esse turno. É um alvo fácil agora. E nisso a gente ataca com o nosso ponto restante. Comunicações táticas. O Contact oferece informações mais detalhadas sobre a sua chance de acertar. Use R para ativar ou desativar. R para ativar ou desativar. Entendi. É, a gente tem 100% de chance de acerto, 65% de crítico, 250 ou 500 de dano, dependendo de ter o crítico ou não. Vamos confirmar. Devia ter ficado no buraco, Grub. Ações. A maioria das habilidades como movimentar-se e atirar requer ações. Algumas habilidades como percorrer uma longa distância podem custar várias ações. Cada unidade tem 3 ações que você pode dividir entre movimentações, disparos e perícias. Os ataques do martelo não vão esperar a gente. Acaba com os grubes pra gente ir pro CIC. Ah, essa vai ser moleza. Vamos ver. Não dá pra atingir o cara ali. Mas... que a gente pode fazer? Eu tenho que encerrar o turno? Eu não quero encerrar o turno. Eu consigo... Eu não consigo atingir o cara ali. Eu posso ir pra lá. E nisso... 100% de chance de acerto. Vamos... confirmar. Tô quase sem munição! E aqui a gente consegue atingir 80% de chance de acerto. Eu acho que eu vou arriscar, hein? E aí a gente atinge mais, será? Beleza. Era uma boa a gente recarregar. É o 2 pra recarregar. O 3 tem ataque de baioneta, mas não funciona em cobertura. Eu vou recarregar. Prontinho. Atividade inimiga aqui! Vamos lá! Já é nossa vez? 100% de chance? Ou eu posso usar um 3 ali, hein? Vamos? A caminho.
Beleza. Show de bola. Vamos nessa. Você tem nome, soldado? Redburn. Cid Redburn. Me fala uma coisa, Cid Redburn. Você sabe muito bem pra onde tá indo. Então por que eu tô aqui? Acho que alguém lá em cima gosta de você, sargento. Ok, a gente tem que seguir em frente. Eu tô com receio da gente ficar muito exposto, hein? Vamos de boa? Apresentando. Tô a caminho. Vamos até ali. Não vai aparecer ninguém, não? Lá vem a bagunça. Sabia. Pronto pro combate! Será que a gente encerra por aqui? Mande ver, seus bostinhos. Hora de brincar de exterminador. Vamos até ali ou até ali? Até ali, ó. Wretch. Caçadores corpo a corpo, ataca imediatamente se você chegar muito perto. Ok. Ah! Vários rats vindo! Não deixa chegar perto! Vamos ali, ó. Alguém tá me obrigando a ficar exatamente ali? Ok, vai. Tenho contato visual. Vou patrulhar eles daqui. Patrulha. Patrulha é uma habilidade que permite que suas unidades atirem durante o turno do inimigo. Sua unidade atirará uma vez para cada ação que possuía quando a patrulha foi definida. Ok, então a gente vai usar a patrulha. E a gente determina a área. Vai. Estabeleça sua patrulha! Não confirma por quê, mano. Será que eu tenho que encerrar? Ele já, tipo, já tá ligado? Não ficou claro pra mim esse tutorial aqui, não. Ai, está beleza. Fiz exatamente a mesma coisa do que as outras vezes. Será que o game queria que eu colocasse num inimigo exato, específico? Vai, mano. Tô mandando em ali, véi. Aí. Alvo detectado. Vou vigiar desse ângulo. Eu tenho que clicar aqui. Eu não entendi. Vamos clicar ali, ó. Ou eu clico aqui. Tô tentando entender o que o game quer que eu faça. Procurando Grubbs agora. Ok. Não deu sorte, seu merda. Agora ele tá. Eles estão patrulhando. Desativa a patrulha deles pra eu ir. Porque vocês viram que antes o game queria que a gente movimentasse pra locais específicos, né? Mas na hora da patrulha, ele não deixou claro onde ele queria que eu clicasse. Vamos usar o quê, hein? Será que eu miro nele ali? Desativa jogo... a patrulha deles pra eu ir! Tá bom, cara. Me ensina como fazer isso, velho! Será que eu miro ali? Ou é aqui? Que tipo, o jogo tá super limitando o que a gente pode fazer. Tiro debilitante agora, então. Ok. Ali. Beleza. E a gente segue pra lá. Atire no Drone Hammer Burst. Aqui. Beleza. Mas ficamos com pouca munição. Atire com o... Atire no Wrench. Ok. Abaixo confirmado. Indo pro drone. Inimigos podem ser derrubados quando a saúde deles se esgota. Movimentar uma unidade até um inimigo derrubado fará com que ela o execute. Executar inimigos derrubados concede uma ação bônus para todas as outras unidades aliadas. Então, a gente movimenta até ali.
É, eu tenho que clicar no 6 antes. Beleza. Eu achei que o tutorial... Acaba com ele. Nessa segunda parte deixou a desejar, porque ele quer que a gente faça ações exatas, sem deixar muito claro o que fazer, pelo menos pra mim. Então vamos atirar ali. Ficamos sem munição, mas matamos o inimigo, pelo menos. Mais inimigos! Espero que esse documento seja importante mesmo. Não é pra gente, sargento. Vamos pro 6C, senão vamos fritar. Dá pra alternar alvos. Sim. Apertando Tab. Vai lá. Ah, eu preciso recarregar antes ou eu posso trocar de arma? Ele tem... É que ele tem muita vida. Mas vamos aí, vai. Me eliminar? Ou será que a gente usa uma execução? Vamos? Indo! Acabou o tempo, merdinha. Porque aí na execução a gente ganha um ponto extra. E nisso a gente vem aqui pra proteção. Ou ali? Eu acho que eu vou ali, ó. Vamos nessa! Vamos aqui. Sim. E aí agora eu quero disparar nele, será? É. Preciso recarregar. Tá, precisa recarregar. A gente neutralizada. Recarrega. Tá pronto. Beleza! É a vez deles! É, eu imaginei que o inimigo iria chegar na gente. Eu não fiz patrulha? Estão com as garras de fora! Armas destravadas. Vamos fazer um ataque de baioneta aqui. Não dá? Vixe, deu ruim? Temos um imenso problema agora. Aberto para negócios. Eu tenho que recarregar. Eu não vou conseguir patrulhar, eu acho. Será que eu venho até aqui? Botando para quebrar. E boto uma patrulha. Assim? Estamos protegidos aqui. E aí, com ele, eu já sei, ó. Eu vou vir até ali. Filha da mãe, deixa eu ir pra lá, mano. Não dá? E aí, colocar uma patrulha. Pô, ia ser bom pegar esses dois inimigos, né? Mas acho que não vai dar. Aqui assim, ó. Examinando agora. O que será que estão armados? E eu acho que eu me ferrei. Tenho feito isso. Ah, ok. Vamos descer o cacete. Vamos seguir. O que, que tem pra lá? A gente não consegue ver, né? Seguir aqui. Tô vazando. É um pra ir pra lá ou dois pra ir até ali. Eu vou colocar um pra vir pra cá. E eu vou botar uma patrulha aqui. Tô de olho, hein? Entendido. E aí a gente vem pra cá. Pra cá. E bota mais uma patrulha. Tipo aqui, assim. De
de olho. Se prepara pros babacas. Hora do show, pessoal. Tá. Vou movimentar com ele. De novo com ele. E eu vou botar mais uma patrulha, hein? Tem um determinado momento em que pra patrulhar ele tem que ficar mais exposto, né? Eu vou botar a patrulha aqui, assim, estamos ó. Estamos protegido aqui. Aguardando ordens. Vou vir pra cá. E mais uma patrulha. Tô de olho. Lá vem a bagunça. Ixi, quase matou, mas não matou. Tô te vendo. Merda, meu. Tem um tiro. Vai dar ruim agora, hein? Ah, quase deu ruim. Pronto pro combate. Será que a gente recarrega? Até agora eu não descobri onde o game mostra a munição. Eu acho que eu vou recarregar. Prontinho. Ah, é aqui o indicador de munição. Vamos mirar ali ou não? Não, vamos colocar uma patrulha ali. Assim. Já comigo. Pronto. E aí com ele eu vou colocar... Eu vou recarregar. Beleza, tô bem. E colocar uma patrulha aqui, ó. Ou não. Não, eu tô achando que eu vou movimentar. É que aí gasta dois pontos, né? É que eu vou ficar exposto pra caramba se a gente ficar aqui, assim. Mas, ó, eu vou vir pra cá. E colocar uma patrulha aqui, assim. Tô de olho aqui. Beleza, deu certo. É contra esse tipo de inimigo, o esquema é patrulha mesmo, né? Chance de acerto 64%. Ah, eu vou tentar, hein. Ok. Área limpa. Pro C&C. Podemos seguir a por caminho. Aqui. Tem que vir pra cá, né? Sim. Vimos... Viemos pra cá e agora pra cá. Show. Objetivo concluído. Da hora. Rivers sobrevoando. Vai! O que a gente está procurando? Esse é o arquivo mais confidencial deles. Mas que porra é essa? Tem tempo para ler isso depois. A gente vai fazer um passeio e tanto. Não. Já falei pro Prescott. Não faço mais essas merdas. Hora de ir. Não dá pra se esconder na oficina pra sempre, Dias. Faz tempo que eu não jogo um game nesse estilo. O último acho que foi XCOM, que eu nem joguei tanto assim. Eu sempre gostei muito de game tático por causa do Final Fantasy Tactics, que eu acho espetacular. O martelo tá vindo rápido! Vamos voltar pro APC! Tá, e como vai ser isso? Merda! O River trouxe reforços! Aí vem eles! Wretches! Meu Deus. Não temos tempo pra isso. Usa uma granada e acaba com eles. Com prazer. Granada. Ok. Agora que eu tô menos burro aqui, eu já entendi quando o game quer nos indicar alguma coisa.
Ou não. Ou sim, vamos lá. Ó a granada! Da hora. Uma cajadada só. Abate o resto pra gente evacuar. Abate o resto como? Dá pra eu ir ali? Tô achando que o esquema é vir... Olha, ali... Eu não sei se a gente vai passar na patrulha do adversário se eu for pra lá. Pra lá sim, pra cá sim, porque tem uma exclamação ali. Eu vou vir pra cá... E... Nunca que eu vou atingir, né? É, até tem chance. Eu vou colocar uma patrulha. Aqui, ó. Aqui, assim. Tô com patrulha! E... Eu vou vir pra... cá. Dá pra eu atingir ele ali? Não dá, né? Aí não dá nem pra patrulhar ali. Fiz cagada na movimentação, então. Deixa eu vir um pouco mais pra cá. E fazer uma patrulha aqui, ó. De olho. Eles estão vindo. Ah, no que eu botei a patrulha, eu tomei dano. Putz, deu ruim, hein? Temos que fazer valer. Tem chance de acerto. Eu posso botar uma patrulha aqui, né? Eu cuido dessa área. E com ele... Patrulha. Todo mundo fica esperto. Vamos ver. Estão na minha mira. É, só tem um tiro. Prontos ou não, babacões? Dá pra fazer uma execução ali. Vamos nessa. Acabou o tempo, pertinha. Só sobrou um. Não vai dar, hein? Ou dá? Eu acho que dá, hein? Me apresentando. A gente consegue atingir tão de longe assim? Talvez. Eu vou tentar. Ficando sem munição. Vou recarregar. Beleza, tô bem. Eu vou colocar a patrulha pra rolar aqui, ó. Pra não deixar o cara avançar. Pode deixar. Todo mundo fica esperto. Rola de fazer a execução ali. Aí. E agora? Ali! Rola contornar! Ótimo, a porra da rota turística! Como é a jogada aqui? Vai pro cofre, agora! O quê? Pirou de vez? Vai! É uma alternativa, né? Puta que pariu. Uma coisa eu admito pro Prescott. Ele é meticuloso.
Bora. Vamos dar um jeito de voltar. Torrado. É bom que o nosso APC não esteja assim também, ou vai ser uma longa jornada até o bunker. Ok. Pô, tô curtindo, hein? Prontos ou não, babacões? Que é aquilo? Caixas de equipamentos? Caixas de equipamentos podem ser encontradas durante missões. Movimente-se até uma caixa para coletá-la. Após a missão, abra a caixa para obter aprimoramentos poderosos. Essa missão vai te fazer bem, Dias. Ah, que seja. Não se faça de bobo. Você estava em total ascensão nos escalões. Do nada decide se sujeitar à oficina. Por quê? Para ficar bem longe das missões do Prescott. Tá, a gente vai abrir aquilo automaticamente? Como é que é? Avançando. Vou ali. Se segurem, pessoal. Não deu pra chegar ali. Eu achei que ia chegar, véi. Hora de brincar de exterminador. Parece um buraco de emergência. Vai lá pra cima. Os grubes já vão sair. Já estão de volta, é? Acho que o martelo do Prescott não adiantou. Será que a gente pegou a caixa de suprimento automaticamente ou não? Eu tenho que, tipo... Adquirida. Ah. Aposto que tem alguma coisa nela que vale o esforço. Dá pra chegar até ali, então vamos. Suporte pronto. Vamos ali. Colocar uma patrulha assim. Pode deixar. Se preparem. Buraco de emergência gera inimigos a cada turno, fecha com explosivos após a primeira onda. Tem locuste vindo do chão. Caiu que nem um patinho. Buracos de emergência. No buraco de emergência. Vão continuar saindo se não fechar. Permitem. Acho que nunca vi um buraco de emergência, sargento. Me permite falar, por favor? Enfim, permitem que inimigos chamem reforços. Depois que um buraco de emergência está completamente aberto, você pode fechá-lo com uma granada de fragmentação. Buracos de emergência com apenas uma fenda aberta não podem ser destruídos. Dá pra colocar a granada e arremessar ali? Chega ali. Lançando uma granada. Bem na meiuca. Ok. E aí... Tá geral mirando na gente, né? Pera aí, dá pra gente... Não, não quero pausar. Eu quero movimentar ali. Dá pra vir até aqui. Dá pra vir até aqui. Ok. E... Eu vou ter que colocar uma... Patrulha. Estamos protegidos aqui! E por aqui, se eu for colocar a patrulha, a gente vai ser visto? Ou dá pra gente atingir esse cara? Mais ou menos, né? O outro ali tá quase... Eu vou tentar atirar nesse cara. Eu vou tentar de novo. Tô quase sem munição! E aí eu vou tentar de novo. Aguenta firme, pessoal! Devia pensar melhor nisso. Vixe! O cara flanqueou. Vamos que vamos.
A gente consegue atingir esse cara? Mais ou menos, vamos tentar? Tinha esquecido desse infeliz aqui. Tô quase sem munição! Como assim ele ficou de costas? Eu vou usar a Lancer nele? Ah! Aê! Abate confirmado. E nos outros a gente vai fazer a execução, hein? Não é o seu. Só sobrou um! Ai, não dá pra chegar pra fazer a execução ali? Tudo bem, a gente se movimenta pra cá. Sei. Dá pra fazer a execução ali? Dá não. Então a gente anda até aqui. Aguenta firme, pessoal! É hora de botar a mão na massa. Tô a caminho. Até que enfim calou a boca! E aí a gente vem... Pra cá ou pra lá? Pra cá, hein? Coloca uma patrulha. Coloca a patrulha assim, ó. Tô de olho, hein? Pode deixar. E aí nisso a gente se movimenta... Beleza. Pra cá. Tem que recarregar. Tô carregado. O que são as perícias passivas? Quando esta unidade abate um inimigo, regenera 4% da saúde máxima de cada aliado. Ok. E a gente coloca uma patrulha aqui. Tamo protegido aqui. Atenção, grupos em ação. Tô mal, Bruno. Bora fazer valer. Vamos atingir o cara ali. É que aí é 150 de dano, não vai dar certo. Eu vou tentar, vai. Aê, deu acerto crítico. Da hora. No outro ali, dá pra acertar? Acho que não, hein. Eu vou colocar uma patrulha aqui. Tô de olho, hein. É pra já. E eu vou por aqui, ó. Simplesmente colocar patrulha também. Pode deixar. Aguenta firme, pessoal. Caiu que tem um patinho. Ficando sem bala. Preciso recarregar. Alvo abatido. Pô, deu certo. Dá pra... Dá. Beleza. Executar. Terminando o serviço. Tá na pior. Olha, eu vou me proteger aqui pra garantir, porque vai que a gente tenta ir direto lá e morre. Ali. Já pensou se surge algum inimigo aqui assim? É perigoso. Inimigos na cola! Armas destravadas. Cadê os inimigos? Vamos onde? Ali, será? E eu vou colocar uma patrulha. Ah, não dá pra patrulhar ali? Não vai chegar lá, não. Putz, aí você me complica, jogo. Eu vou vir pra cá, ó. O que vem agora? Rola de botar uma patrulha aqui, assim? Armando uma área de matança.
tô pronto pra isso. Da onde vão vir os inimigos? Eu não sei de onde vinham, porque o jogo falou que tinha inimigos se aproximando, mas eu não vi o inimigo. Show! Concluímos a missão. Ganhamos, então, pente de perito, cano poderoso, obrigado, luneta telescópica e tem uma caixa que a gente resgatou. Da hora! Galera, vou encerrar o vídeo por aqui, então. Impressões iniciais do game são bem positivas. Eu achei ele um pouquinho confuso em determinados momentos no tutorial e no fim também achei um pouco confuso que o game falou inimigos se aproximando e a gente não achou os inimigos. Mas eu vi bastante potencial pro game aqui. Achei divertido. É um tipo de jogo diferente que eu acho que tá combinando com Gears, pelo que eu vi aqui. A ambientação tá legal. A história tem muito potencial, até porque ela se passa antes dos acontecimentos do primeiro Gears. E achei que tá com a pegada Gears, apesar de ser um estilo de game diferente, né? Tipo, aquela violência brutal tá no jogo. Armas icônicas da franquia, com funcionalidades bacanas, tipo a execução. Gostei do sistema de patrulha, enfim, bem legal. Gostei. Eu joguei na Steam, tá? Esse game aqui tá saindo via Steam, mas vai sair também através da loja da Microsoft, obviamente. Agradeço aí a galera de Xbox Brasil que me mandou o jogo em antecipado, gratuitamente, para eu produzir conteúdo aqui pro canal. Se você curtiu o vídeo, agradeço se deixar um gostei e compartilhar, ajuda muito o meu canal aqui no YouTube. Se você quiser apoiar ainda mais o meu conteúdo, você pode se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o sininho barulhento para não perder nenhum vídeo do canal. Você pode conferir na descrição informações sobre onde eu vendo camisetas do canal, sobre o Bilômetro, que é o meu comparador de preços, que aplica também cupons de desconto. Ele ajuda vocês a economizar dinheiro online e é grátis. E tem também o meu curso de YouTube, o Manual do Criador do Conteúdo. Link na descrição para quem quiser adquirir. Bom, galera, tamo junto. Obrigado pela atenção de todos. Eu vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu, falou!